Bem-vindos ao Professor Cast. No episódio de hoje vamos bater um papo sobre o conceito de cultura, a resposta do homem ao desafio da existência. Mas, afinal, o que queremos dizer exatamente quando usamos a palavra cultura? A palavra cultura é utilizada com diferentes significados. Os biólogos, por exemplo, se referem à criação de certos animais, falando em cultura de germes, cultura de carpas, cultura de bactérias, dentre outras. Na linguagem cotidiana, no dia a dia, as pessoas têm um hábito de, quando fala-se em cultura, quando falam sobre cultura, referem-se às pessoas que puderam, tiveram oportunidade de frequentar boas escolas, leram bons livros, adquiriram conhecimentos científicos os mais variados. Temos aquela imagem daquele senhorzinho de óculos, cercado de livros, jornais, e sabendo falar sobre diversos assuntos, aí então dizemos que essa pessoa tem cultura. Na Grécia Antiga, o termo cultura adquiriu uma significação bastante especial, ligada à formação individual do homem, e correspondia à paideia, processo pelo qual o homem realizava a sua verdadeira natureza, desenvolvendo a filosofia, conhecimento de si e conhecimento do mundo. A palavra filosofia tem um significado também bem interessante, que é o significado de amor à sabedoria, uma perseguição, uma busca, uma relação íntima do ser humano com a sabedoria, mas não porque ele sabe tudo, e sim porque ele estava sempre em busca de fazendo perguntas, em busca de respostas aos dilemas da vida. Em todas essas concepções ou acepções sobre cultura, podemos perceber uma ideia básica de desenvolvimento, de formação e de realização. Usada por antropólogos, historiadores e sociólogos, a palavra cultura designa o conjunto de modos de vida criados e transmitidos de uma geração para outra entre os membros de uma determinada sociedade. E aqui está o conceito. Se eu pudesse estar aí, um coração ali, o núcleo do conceito da palavra cultura, seria exatamente este aqui. A cultura é o conjunto de modos de vida criados e transmitidos de uma geração para outra entre os membros de uma determinada sociedade. Neste sentido, abrange conhecimentos das crenças, das artes, das normas, dos costumes e muitos outros elementos adquiridos socialmente pelos homens. A cultura engloba absolutamente tudo, todo o conjunto de conhecimento produzido por seres humanos em um determinado tempo e um determinado espaço. A cultura pode ser considerada, portanto, o amplo conjunto de conceitos, símbolos, valores e atitudes que norteiam, que modelam uma determinada sociedade. Abrange os pensamentos que fazemos, que temos, os membros de um grupo, determinado grupo social, normalmente eles pensam, eles fazem, eles realizam. E esse pensamento, ou esse pensar, esse fazer, esse realizar, está dentro do grupo social modelado a partir de suas crenças, a partir daquilo que é a essência desse grupo social. Neste sentido, todas as sociedades humanas, todas indistintamente, da pré-história aos dias atuais, todas possuem cultura. E cada cultura tem os seus próprios valores, tem as suas próprias verdades. Podemos acrescentar, por fim, eu poderia dizer, numa abordagem mais filosófica, que a cultura é a resposta oferecida pelos grupos humanos ao desafio da existência. Uma resposta que se manifesta em termos de conhecimento, de logos, de paixão, de patos e de comportamento, que seria o ethos. Isto em termos de razão, de sentimentos e de ação. O arqueólogo norte-americano Robert Brian Hood, isso está registrado no livro Introdução à Filosofia de Gilberto Cotrim, arqueólogo, ele procurou indicar os princípios e os elementares, na verdade, os principais elementos que caracterizam a cultura. Ele diz que a cultura é duradoura. Embora os indivíduos que compõem um determinado grupo desapareçam, possam vir a desaparecer, no entanto, a cultura, ela não desaparece, mas ela pode ser modificada conforme mudam as normas e os entendimentos. Quase se pode dizer que a cultura vive na mente das pessoas, mas as pessoas não nascem com ela, adquirem na medida em que crescem. Suponha que um bebê húngaro recém-nascido, segundo essa abordagem do Brian Hood, seja adotado por uma família residente nos Estados Unidos e que nunca digam a essa criança que ela é húngara.
ela crescerá tão alheia à cultura húngara quanto qualquer outro norte-americano. Assim, quando falamos da antiga cultura egípcia, estamos nos referindo a um conjunto de entendimentos, crenças e conhecimentos pertencentes aos antigos egípcios. Isso significa, por exemplo, que são conhecimentos ligados e crenças sobre tudo o que eles fazem, como o trigo cresce, como eles produzem os mantimentos, os materiais, como as pirâmides eram construídas, enfim, como eles implementavam os materiais necessários à colheita, ou seja, as crenças a respeito da vida, da morte, toda a questão da imortalidade da alma, os aspectos religiosos, isso estaria circunscrito àquela cultura, àquele tempo. Então, quando falamos em cultura, estamos pensando em algo que perdurou através do tempo, apesar de existir um determinado tempo, em um determinado espaço, mas também perdura por um certo tempo. E se qualquer um egípcio morresse, mesmo que fosse o faraó, isso não afetaria a cultura egípcia daquele momento, daquele tempo determinado. Vários estudiosos concordam com os elementos apontados por Brian Hood, caracterizando a cultura como adquirida pela aprendizagem e não herdada pelos instintos, transmitida de uma geração para outra através da linguagem, nas diferentes sociedades, e uma criação exclusiva dos seres humanos, incluindo a produção material e não material, múltipla e variável no tempo e no espaço, de sociedade para sociedade. Essas são as características da cultura. Essas são as definições. Essa é a definição de cultura. Espero que você tenha gostado da nossa aula, do nosso professor Cast de hoje, do nosso episódio de hoje, e que você possa aprender bastante lendo os livros e adquirindo mais e mais conhecimento. Contudo, se você gostou deste conteúdo, não deixe de compartilhar, curtir e comentar. Isto ajuda muito ao YouTube espalhar, disseminar este conteúdo para o maior número de estudantes. Vejo você no próximo episódio do Professor Cast.